E aí, galera, beleza? Estamos de volta aqui no Ark, na nossa série primitiva. Fala, Caligame. Olá, pessoas. Deu mó pulo na hora que comecei. Ficou bem na frente da tela aqui. Peraí. Hoje nós vamos domar um pack rinossauro, galera. Que a gente ia domar no último vídeo, mas não domamos porque a gente é o tal do vacilo. Brincadeira, porque a gente achou um bichinho legal, né? E hoje eu vim com o nosso. Ih, começou a lagadeira, né? Não posso gravar legal meu vídeo, não posso jogar meu arquezinho bacana, assustar um piteirinho de vez em quando e tal, sem travar meu jogo. Ó, tem um Terezão aqui, galera. Vamos passar do lado do Terezão, será que ele mexe comigo? Sabe que eu sou o rei, né? Do grito. Vai mexer com o sapo, eu acho. Vem. Vai ser covarde. Ó, vou assustar ele. Tá ficando. Ih, caraca, ele demora pra caramba ficar assustado, mano. Tá vendo? É o bichão, galera. Tá enchendo. Ele tira bem pouquinho. Tira bem pouquinho. Ih, ele dando em cima do montado, amor, também. Um pouquinho. Ou não? Tô dando. Ele vai gritar. Ele vai. Ih, Ué! não adiantou não. Ah, ué. Calma aí. Tá me raidando? O maluco tá doente? Deixa eu dar um tiro. Guarde. Ajuda o maluco, tá doente! Resetou o bagulho, amor. Porque não pegou mais o grito. Agora vai pegar, galera. Quero controlar ele. Ah, vacilo. Agora você foi, né? Volta aqui! Tá com Só medo na do bundinha dele sapão, agora. né? Ajuda o maluco, tá doendo! Faleceu. Olha lá, galera, como ele morreu. Para, amor, de comer o bicho. Deixa o bicho aí, caralho. Ah, tem uma Alimentar. fiômia ali. Uma fiômia. O Pac Rinossauro, a gente vê por aqui. Olha, tem o Alfa Raptor aqui. Será que eu assusto ele? Prova que Oh, não, meu né? Deus. Quero ficar perto de você não, tem medo. E aí, maluco? E aí? Prevejo a Assustei o amigo morte. dele, vem. Aí vem, aqui é eu tirando. Vai, eu vou botar você pra ficar com medo, hein? Ai, sai. Quem tá me atacando aqui? Ah, o Tro. Que o Raptor, galera, um carnívoro alfa, ele fortalece todos os outros carnívoros em volta, né? Tem essa parada, galera. Tá conseguindo ir? Tô de boa. Agora ele tá. Eu peguei ele no bait aqui, ó. Que eu bato e ele empurra ele, ó. Tá vendo? Vai tá de boa. Deixa eu botar aqui na câmera do carro aqui, ó, galera. Olha só como é que tá batendo ele. Só na cabeça, ó. Ele vem, a gente joga todo Ai. mundo fora, embora. Ó. Vai, ataca. Parou meu macro. Eu dou um Toma. cretino. Toma. Vacilo. Aê. Aí, galera. Foi. Deixa eu ver se eu peguei o loot. Peguei. Caraca, peguei um Courage Book com 125 de dano. O pior de todos, Não. mas beleza, né? Porque ele é primitivo, mano. O Courage Book. Aí A não, gente hein? precisa achar um blueprint de Courage Book, velho. Esse é muito difícil achar um blueprint de Crossbow. Eu acho que só tem no mar, né? Eu acho. Aquilo ali. É, Aquele tem estego lá, aquele. mano, 96 que a gente ia domar aquele dia. A gente ia domar não. Que a gente. Que ele ficou batendo a gente quando a gente tava de Ecos, galera. Não dá uma adiantada nele agora? Demora também, mano, pra me entrar ele 100%. Minutei. Agora já era. Toma uma gira. Olha lá, galera, querendo ir embora. Mas você quer ir embora pra cima de mim, velho? Como assim? Aí não, né, galera? Não é o bicho, mano. Ó, minha galera, cheio de medo, mano. Correndo aqui. Tá vendo? Volta aqui! Vambora, vambora. Vamos procurar Ai, nosso paquinino que a gente já beleza, brincou demais, velho. Aí não dá, né? Ficar As brincando. piranhas, piranha. Fica brincando e cadê o trabalho, né, galera? Cadê a doma? Olha como é que o nosso tirano está bom de andar, galera. Olha a velocidade dele. Tá muito boa, esse bicho. Ah, tem um galimames aqui e tal. Eu trouxe esse bichão aqui. Que a gente pode. Porque aquele bichão lá ele ataca e dá um gás em nós, né? Daí eu quero assustar ele e meter flecha quando ele estiver correndo, sabe? Então essa aí é a nossa estratégia pra hoje, galera. Por isso que eu trouxe o Tiranos. E também pra gente passear com Aquele ele, porque ele é bichão muito legal. Tá ele é vendo, mano? cretino pra caramba, tô. Aquele bicho é Cretino pra cretino caramba. porque ele solta uma fumaça em você, aí os bichos começam a te atacar. É, então. Tô ligado. Aí vai vir geral pra cima, né? Vai dificultar o nosso trabalho. Então a gente vai. Quem ele chamar pra cima da gente, a gente amedronta pra ir embora, entendeu? É, tá bem. A gente é o bichão do mal. Tá vendo, mano? Tá vendo você ali pulando pra Tá caramba? gravando. Sei pra que cara, ele veio com esse sapo, cara. Porque o sapo é o melhor bicho do mundo, olha Sei. isso. Olha a cachoeira bonita, galera. Olha o espinho. Pega, né? Olha a piranha. Está a piranha. Será que tá pra estar a piranha? Acho que não, Não, mano. hein? A piranha. Sabe que não dá pra estar a piranha? Porque você sabe o ditado, né, galera? Parece ter memória de peixe. Peixe, igual aquele do filme da Dory. Ela esquece em 3 segundos o peixe. Então, a gente assusta ele, ele já esqueceu que ficou assustado e já vem de novo. Ah, teoria do Pedrão. Agora eu vou matar o espinho e o Rex. Porque tudo leva baixo, vocês lembram que a gente viu no último vídeo.
tô tirando, deixa eu pensar, não. O atitude mata tudo. Ele é tamanho, ele é menor que o Rex, é menor que o Rex. O Espino já morreu e já foi comido. Tá vindo outro Rex lá pra ajudar. Mas quando ele chegar já vai ser tarde, o amigo dele já vai ter morrido. Olha aí. Pô. Vou ajudar aqui também. Pô. Pegamos um negócio ali. Não dá pra medrontar o Rex, né? Dá. Dá pra comer ele logo. Viu? Olha o Peter vindo aqui. Vai levar um beijo aí, você. Eu vou dando também. Tamo cheio de Prime, cheio de carne, cheio de tudo. Mas o Pac Rino é herbívoro. Vou mandar por aqui que a gente vai achar ele. Primeira vez que a gente tá vindo aqui nessa série, nessa parte. Toma, vou fazer esse carro. Porque eu sou o cara do mal. Olha um carro aqui, ó. Opa. O cara falou que tava pra controlar o carro, amor. Só que ele tem que estar domado, eu acho. Mas. Olha aí, tá dando agora! Olha aí, galera! Sabe o que é isso, né, amor? O carro agora é meu, galera. LOL! É verdade! Ataca ele! Apertei o C de novo. Mas eu já tava apertando o C aquele dia. Ataca ele, carro. Galera, a gente tem um carro. Ah, amor, vamos dar mal o carro, vai mudar os planos, amor. Vamos dar o carro? Vamos dar mal o carro? Por que, amor? Vamos dar mal o carro, tipo, ele... A gente não precisa. Não precisa? Ele vai atrás da gente de graça. Mas aí, ó, é... Mas tipo assim, eu posso fazer isso com ele e posso desmaiar ele de boa, galera. Olha só que legal. LOL. Mas tá vendo aí, ó. Sim, mas não tava funcionando, galera. Eu tenho certeza que foi por causa do update de hoje, mano. Tenho certeza. Porque o primitivo, ele teve que atualizar, galera. A gente não podia entrar no primitivo sem atualizar hoje. Nossa, olha o bicho cretino, tá de boa atrás de você. Sim, muito legal. Quer ficar eternamente, hein? Não sei, acho que daqui a pouco passa efeito. Acho que vou dar outro grito nele, peraí. Gritei. Tá, o efeito tá aí. Tô bufado. Vamos aqui pegar mais carne pra gente, cara? Eu acho que aquele ali é um paquinho, né? Peraí. Lá em cima lá. Ah, não, é tartaruga. Mó! O quê? Ele esqueceu? Ele esqueceu? Socorro! Ei! Ele virou a casaca, amor! Tá vendo? Me atacar. Me ataca não! Me obedece, maluco. Aí, mano. Vai lá, vou ter moral, hein? Ah, ajuda o maluco, tá doendo! Tá na frente, eu sou o cara amedrontador, hein? Cuidado comigo. Pô, cadê o irmão desse cara aqui, velho? O Pac Rino só tem. Trike? Olha lá ele matando os bichos lá, amor! Tô vendo, deixa ele lá. Deixa ele. O maluco tá doente. Tá maluco da cabeça, galera. Tá doente. Vamos ir pra cá, amor? A gente achar um Pac Rino, né? Tu acha que nessa rua aqui do Avenida do Farm vai ter um Pac Rino? Essa é a parte mais bonita do mapa The Island, galera. Na moral. Essa parte aqui, ó. Vou ser sincera, ponte, eu levei muito tempo pra achar um Pac Rinossauro no Vanilla. Essa árvore Deus caída, com esse lugarzinho que a gente tá passando aqui agora, ó. É super bonito esse lugar, galera. Essa partezinha aqui, ó. Ó. Muito show. Olha isso, galera. Olha essa vista. Olha que loucura. E eu só nadando aqui atrás. Olha que loucura. Daí a gente pode vir aqui, ó. E pegar essa subidinha aqui, ó. Super bacana. Olha os megatérios aqui, ó. Olha um carne aqui, olha um carne aqui. Vai querer tentar comigo? Sério? Vai querer tentar? Vai querer tentar comigo. Ai, socorro. Eu dou um grito pra cima dele assim, ó. É justo. É meu. Deixa eu ver o level dele. Volta aqui. Tava brincando, volta aqui, velho. Caraca, malucão lá embaixo, galera. Level 12, pelo amor de Deus. Ah, dá licença, só ficar contratando esse soldadinho mesmo. Ah, vamos embora, esse maluco aí tá doente, velho. Vambora. Para, amor. É. Maluco tá doente, cara. Vai subir em árvore, cara. É, está vindo aqui, mano. Tá lá com o Léo, vai subir em árvore. Daqui a pouco caiu na nossa cabeça, tá lá com o Léo. Não, tá lá com o Léo? Você é louco, aquele lá é ataque soviético, galera. Já vem já na cabeça, já. Toma. Eu posso mordendo porque eu sou abusado, galera. Toma. Olha o tanto de piteiro voando junto, mo. Piteiro? Aí na direita, olha agora o tanto. Toma. Meu adiantador. Mas não tem ninguém, meu adiantador. Fez esse cara aqui, ó. Me ajuda aí, Diplodocus. Esse cara que tá me batendo, ó. Ah, o maluco tá doente, velho. Não fiz nada com ele, ó. Aí, Diplodocus, pega ele lá, ó. Pega ele lá, velho. Ah. Ai, sai. Biagio. Sai. O maluco tá doente, velho. Cadê os Pac Rinossauro, galera? Que isso? Daqui a pouco eu tô lá no outro lado do mapa e não achei um Pac Rinossauro. Qual é o... Beleza, galera. Tá aqui o nosso Pac Rinossauro. Aleluia. Até que enfim, achamos um. Bicho desgramado. Pô, ele é bonito até, hein? Gostei. Uhum. Que a gente faz com ele? Pera aí. Já vou chegar domando, né? Tu fica aqui com esse bicho aqui. Se ele vir pra qual cima bicho? E ficar com esse tirando aí. Deixa o sapo ir longe aí. Botando pra cima. Pera aí. Que se ele ficar pistola aí... Aí você dá uma amedrontada nele, tá ligado? Aquela. Qual que amedronta? É o direito ou o esquerdo? É o direito. Level 96, galera. Muito bom.
O meu também achei level alto. Vou quando tirar. Eu peguei. Ué, como assim, velho? Na cara do bicho? Mô! O quê? Tem um problema. O que que foi? Ele só come coisa de inseto repelente. Que isso? É. Ah, não acredito, mano. Bug repelente? Aham. Uhum. Pô, tô ouvindo tu falar isso agora? Eu lembrei agora. Aí caquita, hein? Na moral, como é que a gente vai dar uma bicha agora? Tem que buscar. Ele vai correr. Ah, meu Deus. Bug repelente fazer com o que mesmo? Harry Flower? Harry Flower? Que é? Harry Flower é... Aquele bagulho, como é que é? Que tira o topo? Pega aqui. Como é que foi? Ele soltou os negócios. Uhum. É, Vitor. Ah, cara, tá muito T5, velho. Acho que o hitbox desse bicho é bugado. Ele vai cair já. Vem ali no canto. Acertei mais um por cima. Aê. Será que isso me afeta? Olha um rápido. Caraca, ele me deixou cansado. Aham. Uhum. Tá roncando que sabe aqui, galera. Olha isso. Aí não dá, velho. A Kali vem falar. Pô, eu não lembro. Eu acho que eu nunca domei esse bicho, mano. Eu domei esse bicho. Lembrei agora. Eu nunca domei esse bicho, eu acho. Pá, que rinossauro, galera. Nós vamos ter que domar no próximo vídeo, galera. A gente vai ter que ir em casa fazer esse bagulho. Uhum. Bug repelente, galera. Olha a cabeça dele, como é que tem uns desenhos bacanas. Que maneiro, galera. E sabe qual que isso é o daqui pior é a mistura dele? De Pac. Olha a cabeça. Ele tem a... Essa cabeça aqui, ó, é de Pac. Essa parte aqui é de Pac. E ele tem o corpo do Trike. É isso. É o Pac e rinossauro. Mas, mano, ai, que susto. Caraca, você tá um bagulhão louco aí. Nossa, fala. Meu coração. Fala, mano. O que é? O problema é que a estamina dele também desce muito rápido. Então, estamina ou topo? Pra gente... Topor. Não, isso aí, eu vou finalizar por aqui, logo. Galera. Tá descendo mesmo. Caraca, o maluco tá doente, velho. Deixa eu pegar um... Vou pegar narcótico aqui pra gente ir lá fazer o bagulho. Ah, vamos ter que derrubar ele de novo, melhor. A melhor tá a galera aí. Aham. Uhum. Ah, e o tirando é muito bom, tá vendo aí, galera? Pra controlar a bagunça. Então... É isso aí, galera. Nós vamos ficando por aqui porque o nosso Paquinossauro caiu, mas a gente, a Kali Vacilo não adiantou pra gente logo, porque ela acabou de domar esse bicho. E não fala pra gente que tem que ser com bug repelente, velho. Aí, pô, a maluca tá doente. Olha aí, todo mundo com medo, ó. Mas isso aí você amedrontou sozinho mesmo, porque ele já é medroso. Eu vou deixar ele levantar e vou derrubar ele de novo. Olha como é que acorda. Nossa, esse bicho aqui tem um... Ele é mágico, galera. Ele é sinistro. É. É. No próximo vídeo a gente dá o nosso Pac Rinossauro e a gente testa os poderes dele, porque ele tem uns poderes maneiros, galera. Tipo o Yu-Tiranos, ele vai fazer par com o nosso Yu-Tiranos. Vai tunar o poder de... Ó, tem um Spinline, cuidado. Uhum. É isso aí, galera. Valeu, falou e até a próxima. Fui. Tchau.